Turminha, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos, bem-vindas! Hoje nós vamos aprender o sonzinho das letras. Vamos lá? A de abelha, a abelha, B de bola, p, bola, C de carro, carro, D de dedo, dedo, E de estrela, estrela, F de flor, flor, G galinha, galinha, H hospital, hospital, I de igreja, igreja, J de janela, janela, K de kiwi, kiwi, L de lua, lua, M de macaco, macaco, N de nariz, nariz, O de olho, olho, P de pato, pato, Q de queijo, queijo, R de rato, rato, S de sapo, sapo, T de tomate, tomate, U de urso, urso, V de vaca, vaca, W de web, web, X de xícara, xícara, Y de iete, Z de zebra, zebra. Isso aí, turminha! Aproveitem a música e treine bastante!